fato, vamos a mais um refletindo com o GRP. Não deixemos que pessoas maldosas nos façam de papel de rascunho. Escrevendo, pintando e desenhando seus projetos e suas intenções, para depois nos amassar e jogar no lixo. Sejamos respeitados como ser humano e não como um protótipo ou brinquedo nas mãos de gente grande que não cresceu. Hoje teremos um relato impressionante, aonde a mãe da nossa escrita, juntamente com ela e sua tia, salvou a vida de uma mocinha das garras do lobisomem. Meus amores e amoras que eu amo, peço a vocês que conversem com seus filhos, com suas filhas, com suas netas, seus netos, enfim. Converse com eles muito e peçam para eles, em nome do Pai Todo-Poderoso, para tomar muito cuidado em suas escolas. Meus amores e amoras, através do Google vocês conseguem achar o passo a passo de como se livrar de um massacre dentro da escola. Eu acho isso importantíssimo. Eu converso muito isso com meu filho do meio, o Andrew, que já tem capacidade para estar entendendo as coisas. E peço a ele sempre que tome muito cuidado. Então, converse com seus filhos e com suas filhas. Isso não é desejar que algo aconteça com eles de maneira alguma. Isso é prevenção. No dia de hoje, um dia muito triste, crianças foram cruelmente mortas em Santa Catarina e assim está acontecendo em muitas escolas dentro do Brasil e fora do Brasil, massacre nas escolas e temos sim que orientar os nossos filhos a tomar muito cuidado. Essa rota de fuga que uma amiga minha me enviou, aliás, minha escrita também dos Estados Unidos, em Orlando, na Flórida, é uma rota de fuga muito boa. Eu pretendo ainda fazer um vídeo sobre isso para deixar aí registrado para vocês. Não tive tempo para fazer isso ainda, né? Mas fica um alerta aqui, meus amores e amoras. Eu sei que tem coisas que não tem como a gente evitar muitas das vezes. Tem coisas que estão além da nossa alçada, mas tem coisas que podem ser evitadas sim. Orientação é tudo. Ninguém nesse mundo vai orientar, vai cuidar e vai querer o bem dos vossos filhos que não sejam vós mesmos. Então, meus amores e amoras, bora se precaver, bora conversar com seus filhos, bora orientar eles, que eles têm sim que estar dentro da escola e começar a se atentar às rotas de fuga, começar a ficar atentos e atentas sobre vários fatores. Eu acredito que isso é válido, que isso é importante e que a gente tem sim que tentar fazer alguma coisa pelos nossos filhos. Sendo assim, vamos então para o relato de hoje. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Shirleia Holzman. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2016, no interior de São Paulo. Na época do relato, eu vim ao Brasil visitar minha mãe, que mora no interior de São Paulo. Eu moro na Alemanha, GRP, pois sou casada com um alemão, mas todo ano venho visitar a minha mãezinha e matar a saudade da minha rainha. Eu sempre tentei levar a minha mãe para morar comigo na Alemanha, mas ela se recusa a sair do interior de São Paulo, aonde ela mora em uma casa flutuante com a minha tia, que é a irmã dela. A casa da minha mãe, GRP, é uma graça. Minha mãe sempre foi guerreira, humilde e nos dias atuais tem a vida estabilizada. Depois que meu pai faleceu, ela decidiu morar em uma casa flutuante. Eu sei, GRP, que alguns dos seus inscritos podem pensar: nossa, mas uma casa flutuante no interior de São Paulo? A esses inscritos duvidosos, eu digo: digitem no Google casa flutuante no Brasil ou em São Paulo, que eles vão ver que existem várias casas flutuantes no interior de São Paulo, em algumas cidades.
Claro que não vou citar qual a cidade da minha mãe por questão de segurança. Pedi o sigilo a você, sim. Mas, para os duvidosos, não custa pesquisar. Bom, GRP, eu passaria 2 semanas com minha mãe. E na última semana, meu marido viria para o Brasil e ficaria 4 dias com a gente na casa flutuante. Depois, eu e o meu marido retornaríamos para a Alemanha. Bom, GRP, depois de 1 semana ali, algo inusitado aconteceu comigo, com a minha mãe e com a minha tia. Estávamos sentadas na varanda da casa flutuante. A varanda da casa, GRP, tinha como vista a beira do rio. Minha mãe tinha um siribi que ela ligava para que tudo ficasse iluminado, já que ali, sem o siribi, era uma escuridão total. Do nada, GRP, uma moça saiu de dentro do capim alto, toda arranhada, e implorou por ajuda. A gente entrou em pânico e a minha mãe disse que iria ajudá-la sim, era para ela ficar calma. Foi aí que a minha tia gritou: "Meu Deus, olha ali, um bicho!" E aí, GRP, assim que eu avistei o bicho, eu gritei para a moça: "Pula na água!" A moça, chorando, em pânico, pulou na água. E eu joguei para ela uma boia. Essa boia tinha uma corda que estava ligada à casa flutuante. Assim que a moça se aproximou da beira da casa flutuante, eu e minha mãe puxamos a moça para que ela pudesse subir na casa flutuante. E aí a minha mãe disse em voz alta: "Santa Mãe de Deus, um lobisomem!" A moça se sentou na cadeira desesperada, chorando muito. Minha tia, vendo o sofrimento da moça, foi pegar um copo de água com açúcar para que ela pudesse se acalmar. Eu olhei para a beira do rio e, GRP do céu, ali tinha um bicho que estava sobre 4 patas e ficou sobre 2 patas. Aquilo era enorme, tinha pelos acinzentados, dentes gigantes, orelhas pontiagudas. A cara era uma mistura horrível de um ser humano e um cão. Aquele ser deu um uivo pavoroso e aí ele começou a andar de um lado para o outro feito um touro bravo. Minha mãe resolveu ligar o motor da casa flutuante e levou a casa flutuante para bem mais longe da margem. Quando nos distanciamos, minha mãe se sentou perto da moça, pegou na mão dela e disse para ela: "Você sabe o que era aquele bicho, minha filha?" A moça então respondeu para minha mãe: "Não, eu não sei." Então minha mãe disse para a moça: "Aquilo é um lobisomem. Estamos na quaresma. O que você estava fazendo sozinha no meio do mato?" Então a moça contou para a gente que tinha somente 16 anos de idade, GRP. Ela tinha ido a um baile e tinha encontrado um moço no baile. Esse moço dançou uma música com ela, mas ela disse que não quis nada com o moço, pois o moço era mais velho do que ela. Ele tentou beijá-la, mas ela não quis beijá-lo. Assim que o baile terminou, ela e a prima dela saíram do baile e foram embora para casa. Ambas moravam em um bairro próximo da onde a casa flutuante da minha mãe ficava. E no meio do caminho, quando estavam caminhando por uma área de mata, já que naquela área, GRP, meu Deus do céu, um matagal só. Para que os seus inscritos possam entender, o baile onde ela e a prima dela estavam fica em um certo bairro. E a casa da moça fica no bairro ao lado. Mas para sair do bairro onde estava o baile e ir para o bairro onde as meninas moravam, elas tinham que atravessar a mata, GRP. Uma área muito escura e muito perigosa, por sinal. Foi aí que um bicho horrendo perseguiu as duas. A prima dela fugiu para um lado e ela, no desespero, fugiu para o outro lado. E a fera foi atrás dela. Os arranhões que estavam na moça não eram porque o bicho tinha pegado ela, não. E sim porque ela tinha caído e tinha passado por muitos galhos. Dessa maneira, ela acabou toda cortada. Até que ela chegou na beira do rio e viu a gente ali na casa flutuante. Minha mãe pediu para que ela ficasse calma e disse que ela ficaria ali na casa flutuante até amanhecer o dia. Assim que o dia amanhecesse, a minha mãe levaria ela para a casa dela.
A moça tremia tanto, GRP. Meu Deus do céu, eu nunca vi uma pessoa tão nervosa. Ela estava muito preocupada com a prima dela. Foi aí que a minha tia disse para a moça: sua prima, minha filha, está segura. Esse cabra que dançou com você, com certeza é a pessoa que vira bicho. Por isso ele correu atrás de você. Era você a escolhida dele, não sua prima. Fique calma, tudo vai ficar bem. Aqui você está segura. Então a minha mãe falou para a moça: menina, você não pode sair por aí sozinha com a sua prima, não. Vocês são alvos fáceis. Você conhecia esse cabra que dançou com você? A moça chorando disse para minha mãe: não, eu nunca tinha visto ele antes. Então minha mãe falou para ela: tenho certeza que você nunca mais vai andar por aí sozinha ou com sua prima. Você vai? A moça, soluçando, dizia: não, eu não vou, não. Nunca mais eu vou sair sozinha com a minha prima ou com ninguém durante a noite. Não dormimos naquela noite. Eu já tinha ouvido falar sobre lobisomens, mas nunca tinha visto um GRP. Quando o dia amanheceu, minha mãe foi para a beira do rio, mas não no mesmo local que tínhamos resgatado a moça, e sim do outro lado do rio. Ali, a minha tia pediu ao morador local para usar o telefone e ligou para o meu primo, que é policial. Após uma hora, meu primo apareceu e disse que essa moça estava sendo procurada. Prima dela tinha ido com a mãe dela até a delegacia e tinham dado parte do desaparecimento dela. Contamos para o meu primo o fato ocorrido e meu primo acreditou na gente de RP, mas avisou a todas nós que os companheiros de trabalho dele não acreditaram na história da fera, não, mas estavam procurando pela moça desaparecida. Meu primo levou a moça de RP para a delegacia. Passados-se 2 dias, fomos visitar a moça. Meu primo nos levou, já que ele sabia onde era a casa dela. Minha mãe, sempre que precisava sair, deixava a casa flutuante, ancorada, na beira da casa de uma amiga de infância dela, uma pessoa da total confiança da minha mãe. Quando chegamos à casa da moça, a mãe da moça nos agradeceu muito por termos ajudado a filha dela, assim como a moça também demonstrou muita gratidão. Ficamos felizes em saber que a moça estava bem, fisicamente. Porém, psicologicamente, ela não estava nada bem, não, GRP. Sentia medo, vivia em casa e foi muito difícil para ela conseguir seguir em frente. Ela passou a ter a mania de perseguição. Achava que sempre tinha alguém observando ela e que o bicho iria voltar a qualquer momento. Eu te enviei o relato em 2021 e fiquei feliz quando você disse que narraria o meu relato. E Deus é tão bom que justamente agora que você vai narrar meu relato, eu estou aqui no Brasil novamente. E eu pude te apresentar a moça envolvida no relato, já que a minha mãe ficou muito amiga da mãe dela. Só que você e seus inscritos perceberam, como eu disse acima, que eu pedi o sigilo e nem mencionei o nome da moça. O assunto é sério, GRP. O sigilo nesse caso é primordial. Eu não posso colocar em risco a moça, a família dela ou a minha mãe e a minha tia. Eu vivo na Alemanha, mas elas estão aqui no Brasil. Esse lobisomem covarde desapareceu. A polícia não ajudou em nada e ainda acharam que a moça tinha talvez usado alguma coisa ilícita, porque lobisomens não existiam. Meu primo não pôde fazer nada com relação a isso, pois pegaria mal para ele na corporação ao qual ele faz parte. Na minha opinião, é por isso que esses lobisomens e suas fêmeas fazem o que bem entendem da vida. Justamente porque eles sabem que a grande maioria das pessoas não vai acreditar na existência deles. Graças a Deus, podemos ajudar essa moça, que nos dias atuais está melhor psicologicamente após tratamentos psicológicos. Meu marido nunca viu a fera, mas acreditou sim na nossa palavra e ficou com um pouco de medo de visitar o Brasil. Até que eu expliquei para ele que dentro da casa flutuante não tinha perigo algum e que ali era bem tranquilo. E aí ele acabou entendendo, mas tem receio até hoje, GRP. Meu primo é seu inscrito e foi ele que apresentou o seu canal para mim. Aliás, ele vive se manifestando no seu canal nos comentários, mas não me deu permissão para revelar o nome dele. Então não vou citar o nome dele aqui.
E eu gostaria de deixar um recado a seus inscritos e inscritas. Muito cuidado, não andem por aí sozinhos. Seja você mulher ou homem, nunca se sabe quem pode aparecer, quem pode perseguir vocês. Essa moça deu sorte, foi Deus agindo na vida dela, guiando ela para a margem do rio, aonde estávamos próximas com a casa flutuante da minha mãe. Acho que se ela não tivesse ouvido, pula na água. Não sei se ela teria pulado de RP, ela estava transtornada. Segundo ela te contou através da webcam, em nenhum momento ela pensou em se jogar na água para se salvar. Ela só gritava por ajuda na beira da margem desesperada. O medo nos faz reféns. E no desespero tem gente que faz o impossível. E tem gente que não consegue fazer nada, fica sem ação. Um forte abraço para você e para sua família. E para seus inscritos e inscritas maravilhosos de RP. Todo esse relato aconteceu na quaresma. E eu vou dizer uma coisa para você, JRP, nunca mais eu encarei a quaresma da mesma maneira depois que vivenciei esse relato na quaresma. Para mim, isso ficou marcado. O pior de tudo é que as minhas férias geralmente coincidem com a quaresma, JRP. Fazer o quê, né? Não posso deixar de visitar a minha mãe, que é quem eu tanto amo, por causa da quaresma, né, JRP? Graças a Deus, nunca mais esse lobisomem voltou. Sempre peço para minha mãe tomar muito cuidado, pois acredito que todo cuidado ainda é pouco. Fiquem com Deus. Sirleia Hausmann. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras. Agradeço a minha escrita Sirleia Hausmann, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, minha amiga querida, um resto de treva. Beijos. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora pra Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa. E eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixem curtir, like, compartilhem os vídeos e deem uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês. Caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial a vocês, Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela: ô, Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu, Vocês, Mistérios da Escuridão da GRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desejar a vocês gratidão. Restreva salve especial para eles, os membros do Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Ed Fagundes, Marcos Souza, Fernando Aparecido da Silva. Restreva salve também para Edilaine Paulino, Mari Albuquerque, Giuliano Antônio da Silva, Elizabeth Mino, Evaldo Ribas,
Sandro Ragno, Conceição Badaro, Minas Gerais. Noemi Pasturiza, Márcia Salles, Regina Silva, Maria do Socorro Silva, Eva Ângelo, Termir Eustáquio da Silva, Adriana Paula, Elizabeth Mino, Aloísio Júnior, Solineide Oliveira, Natasha Lins, Andréa Lima, Cristiano Martins, Newton Franzon, Éder Teles, Solzinha Souza, Sandra Regina de Oliveira, Maria Joana de Paula, Fábio Francisco Ojeda Xavier. Aliás, parabéns aí pro filho do Fábio Francisco Ojeda Xavier, que também fez aniversário. Que Deus abençoe seu filho infinitamente, meu amigo querido. Ana Rita Santos Lopes, é de arrepiar. Nilce do Lago, C.V. Eliette Soares, Joanete Rocha, Gisele Silva, Hermília Eustáquio da Silva, Edilaine Cuervo, Clau Maciel, o Grupo da Anarquia, Bruxite, Irmãos Metralha Místico, Mazinha Ragno, Eliana Nodera, seu filho lindo, Konosuke Nodera do Japão, Cláudia Motoro, sozinho das filhas, Len Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Pleite, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha, Yasmin Diva, do Milchicake, Elias André e seu filho lindo, Elis André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória, Itauã, Fernando Alves Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier, Lucimari Silva, da Bahia, Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda, da Margarida, Jaqueline Majeski, de Curitiba, Paraná, do Céu Cândido e seu filho lindo, Gabriel, Felipe Daniel Carvalho, Letícia Carvalho, sua linda sobrinha Brenda, Cici das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeque e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O resto, Treva, salve. É simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um Restreva Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.